Poesia. Ó jardins enfurecidos, pensamentos, palavras, sortilégios sob uma lua contemplada. Jardins de minha ausência imensa e vegetal. Ó jardins de um céu viciosamente frequentado, onde o mistério maior do sol, da luz, da saúde. De Os Três Malamados. As falas do personagem Joaquim. O amor comeu meu nome, minha identidade e meu retrato. O amor comeu minha certidão de idade, minha genealogia e meu endereço. O amor comeu meus cartões de visita. O amor veio e comeu todos os papéis onde eu escrevera meu nome. O amor comeu minhas roupas, meus lenços e minhas camisas. O amor comeu metros e metros de gravatas. O amor comeu a medida de meus ternos, o número de meus sapatos, o tamanho de meus chapéus. O amor comeu minha altura, meu peso, a cor de meus olhos e de meus cabelos. O amor comeu meus remédios, minhas receitas médicas, minhas dietas. Comeu minhas aspirinas, minhas ondas curtas, meus raios-x. Comeu meus testes mentais, meus exames de urina. O amor comeu na estante todos os meus livros de poesia. O amor comeu em meus livros de prosa as citações em verso. Comeu no dicionário as palavras que poderiam se juntar em versos. Faminto, o amor devorou os utensílios de meu uso. Pente, navalha, escovas, tesoura de unhas, canivete. Faminto ainda, o amor devorou o uso de meus utensílios. Meus banhos frios, a ópera cantada no banheiro, o aquecedor de fogo morto, mas que parecia uma usina. O amor comeu as frutas postas sobre a mesa, bebeu a água dos copos e das quartinhas, comeu o pão de propósito escondido, bebeu as lágrimas dos olhos que, ninguém o sabia, estavam cheios de lágrimas. O amor voltou para comer os papéis onde refletidamente eu tornara a escrever meu nome. O amor roeu minha infância de dedos sujos de tinta, cabelos caindo nos olhos, botinas nunca engraxadas. O amor roeu o menino esquivo, sempre nos cantos, e que riscava os livros, mordia o lápis, andava na rua chutando pedras. Roeu as conversas junto à bomba de gasolina do largo, com os primos que tudo sabiam sobre passarinhos, sobre uma mulher, sobre marcas de automóvel. O amor comeu meu estado e minha cidade. Drenou a água morta dos mangues, aboliu a maré. Comeu os mangues crespos e de folhas duras. Comeu o verde ácido das plantas de cana cobrindo os morros regulares, cortados pelas barreiras vermelhas, pelo trenzinho preto, pelas chaminés. Comeu o cheiro de cana cortada e o cheiro de maresia. Comeu até essas coisas de que eu desesperava por não saber falar delas em verso. O amor comeu até os dias ainda não anunciados nas folhinhas. Comeu os minutos de adiantamento de meu relógio, os anos que as linhas de minha mão me asseguram. Comeu o futuro grande atleta, o futuro grande poeta. Comeu as futuras viagens em volta da terra, as futuras instantes em volta da sala. O amor comeu minha paz e minha guerra, meu dia e minha noite, meu inverno e meu verão. Comeu meu silêncio, minha dor de cabeça, meu medo da morte. O engenheiro. A luz, o sol, o ar livre envolvem o sonho do engenheiro. O engenheiro sonha coisas claras, superfícies, tênis, um copo d'água. O lápis, o esquadro, o papel. O desenho, o projeto, o número. O engenheiro pensa o mundo justo, mundo que nenhum véu encobre. Em certas tardes nós subíamos ao edifício. A cidade diária, como um jornal que todos liam, ganhava um pulmão de cimento e vidro. A água, o vento, a claridade. De um lado o rio, no alto as nuvens, situavam na natureza o edifício, crescendo de suas forças simples.
de Psicologia da Composição. Número 7. É mineral o papel onde escrever o verso que é possível não fazer. São minerais as flores e as plantas, as frutas, os bichos, quando em estado de palavra. É mineral a linha do horizonte, nossos nomes, essas coisas feitas de palavras. É mineral, por fim, qualquer livro. Que é mineral a palavra escrita, a fria natureza da palavra escrita. Do cão sem plumas. Discurso do Capibaribe. Aquele rio está na memória como um cão vivo dentro de uma sala, como um cão vivo dentro de um bolso, como um cão vivo debaixo dos lençóis, debaixo da camisa, da pele. Um cão, porque vive, é agudo. O que vive não entorpece, o que vive fere. O homem, porque vive, choca com o que vive. Viver é ir entre o que vive. O que vive incomoda de vida, o silêncio, o sono, o corpo, que sonhou cortar-se roupas de nuvens. O que vive choca, tem dentes, arestas, é espesso. O que vive é espesso, como um cão, um homem, como aquele rio. Como todo o real é espesso. Aquele rio é espesso e real. Como uma maçã é espessa. Como um cachorro é mais espesso do que uma maçã. Como é mais espesso o sangue do cachorro do que o próprio cachorro. Como é mais espesso um homem do que o sangue de um cachorro. Como é muito mais espesso o sangue de um homem do que o sonho de um homem. Espesso, como uma maçã é espessa. Como uma maçã é muito mais espessa se um homem a come do que se um homem a vê. Como é ainda mais espessa se a fome a come. Como é ainda muito mais espessa se não a pode comer a fome que a vê. Aquele rio é espesso como o real mais espesso. Espesso por sua paisagem espessa, onde a fome estende seus batalhões de secretas e íntimas formigas. E espesso por sua fábula espessa, pelo fluir de suas geleias de terra, ao parir suas ilhas negras de terra. Porque é muito mais espessa a vida que se desdobra em mais vida. Como uma fruta é mais espessa que sua flor. Como a árvore é mais espessa que sua semente. Como a flor é mais espessa que sua árvore, etc, etc. E espesso, porque é mais espessa a vida que se luta cada dia. O dia que se adquire cada dia, como uma ave, que vai cada segundo conquistando seu voo. Fragmento de O Rio. Até este dia usinas eu não havia encontrado. Pitribu, Mussurepe, para trás tinham ficado. Porém o meu caminho passa por ali muito apressado. De usina eu conhecia o que os rios tinham contado. Assim, quando da usina eu me estava aproximando, tomei caminho outro do que eu vi o trem tomar. Tomei o da direita, que a cambiteira vi tomar, pois eu queria a usina mais de perto examinar. Vira usinas comer as terras que iam encontrando, com grandes canaviais todas as várzeas ocupando. O canavial é a boca com que primeiro vão devorando matas e capoeiras, pastos e cercados, com que devoram a terra onde um homem plantou seu roçado. Depois os poucos metros onde ele plantou sua casa. Depois o pouco espaço de que precisa um homem sentado. Depois os 7 palmos onde ele vai ser enterrado. Muitos engenhos mortos haviam passado no meu caminho. De porteira fechada quase todos foram engolidos. Muitos com suas serras, todos eles com seus rios. Rios de nome igual, como crias de casa ou filhos. Antes foram engenhos, poucos agora são usinas. Antes foram engenhos, agora são imensos partidos. Antes foram engenhos com suas caldeiras vivas. Agora são informes, partidos, que nada identifica. Mas na usina que vi aquela boca maior, que existe por detrás das bocas que ela plantou,
que come o canavial que contra as terras soltou, que come o canavial e tudo o que ele devorou, que come o canavial e as casas que ele assaltou, que come o canavial e as caldeiras que sufocou. Só na usina que vi, aquela boca maior, a boca que devora, bocas que devorar mandou. Na vila da usina é que fui descobrir a gente que as canas expulsaram das ribanceiras e vazantes. Que essa gente mesma, na boca da usina, são os dentes que mastigam a cana que a mastigou enquanto gente. Que mastigam a cana que mastigou anteriormente as moendas dos engenhos que mastigavam antes outra gente. Que nessa gente mesma, nos dentes fracos que ela renda, as moendas estrangeiras sua força melhor assentam. Por esta grande usina, olhando com cuidado eu vou, que esta foi a usina que toda esta mata dominou. Numa usina se aprende como a carne mastiga o osso, se aprende como mãos amassam a pedra, o caroço. Numa usina se assiste à vitória de dor maior, do brando sobre o duro, do grão amassando a mó. Numa usina se assiste à vitória maior e pior, que é a da pedra dura furada pelo suor. Para trás vai ficando a triste povoação daquela usina, onde vivem os dentes com que a fábrica mastiga. Dentes frágeis de carne que não duram mais de um dia. Dentes são que se comem ao mastigar para a companhia. De gente que cada ano o tempo da safra é que vive, que na braça da vida tem marcado curto o limite. Vi homens de bagaço enquanto por ali discorria. Vi homens de bagaço que morte úmida embebia. E vi todas as mortes em que esta gente vivia. Vi a morte por crime, pingando a hora na vigia. A morte por desastre, com seus gumes tão precisos, como um braço se corta, cortar bem rente muita vida. Vi a morte por febre, precedida de seu assovio, consumir toda a carne com fogo que por dentro é frio. Ali não é a morte de planta que seca ou de rio, é morte que apodrece, ali natural, pelo visto. Agora vou deixando a povoação daquela usina. Outra vez vou baixando entre infindáveis partidas, entre os mares de verde que sabe pintar Cícero Dias, pensando noutro engenho devorado por outra usina, entre colinas mansas de uma terra sempre em cio, que o vento com carinho penteia como se sua filha, que nem ondas de mar multiplicadas elas se estendiam, como ondas do mar de mar que vou conhecer um dia. De paisagens com figuras. Alguns toureiros. Eu vi Manolo Gonçalves e Pepe Luís, de Sevilha. Precisão doce de flor, graciosa, porém precisa. Vi também Júlio Aparício, de Madrid, como Parrita. Ciência fácil de flor, espontânea, porém estrita. Vi Miguel Baez, Litre, dos confins da Andaluzia, que cultiva uma outra flor, angustiosa de explosiva. E também Antônio Ordonhas, que cultiva flor antiga, perfume de renda velha, de flor em livro dormida. Mas eu vi Manuel Rodrigues, Manolete, o mais deserto, o toureiro mais agudo, mais mineral e desperto, o de nervos de madeira, de punhos secos de fibra, o de figura de lenha, lenha seca de caatinga, o que melhor calculava o fluido acero da vida, o que com mais precisão roçava a morte em sua fímbria, o que a tragédia deu número, a vertigem geometria, decimais a emoção e ao susto peso e medida. Sim, eu vi Manuel Rodrigues, Manolete, o mais asceta, não só cultivar sua flor, mas demonstrar aos poetas como domar a explosão com mão serena e contida, sem deixar que se derrame a flor que traz escondida, e como, então, trabalhá-la com mão certa, pouca e extrema, sem perfumar sua flor,
sem poetizar seu poema. Morte e Vida Severina. Monólogo final. O Carpina fala com o retirante, que esteve de fora, sem tomar parte em nada. Severino retirante, deixe agora que lhe diga. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia, se não vale mais saltar fora da ponte e da vida. Nem conheço essa resposta, se quer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida, ainda mais quando ela é esta que vê, Severina. Mas se responder não pude a pergunta que fazia, ela, a vida, a respondeu com sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida. Vê-la desfiar seu fio, que também se chama vida. Ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica. Vê-la brotar como há pouco em nova vida explodida. Mesmo quando é assim pequena a explosão, como a ocorrida. Mesmo quando é uma explosão como a de há pouco, franzina. Mesmo quando é a explosão de uma vida severina. Poemas da Cabra. Nas margens do Mediterrâneo não se vê um palmo de terra que a terra tivesse esquecido de fazer converter em pedra. Nas margens do Mediterrâneo não se vê um palmo de pedra que a pedra tivesse esquecido de ocupar com sua fera. Ali, onde nenhuma linha pode lembrar, porque mais doce, o que até chega a parecer suave serra de uma foice, não se vê um palmo de terra, por mais pedra ou fera que seja, que a cabra não tenha ocupado com sua planta fibrosa e negra. A cabra é negra, mas seu negro não é o negro do ébano doto, que é quase azul, ou o negro rico do jacarandá, mas bem roxo. O negro da cabra é o negro do preto, do pobre, do pouco. Negro da poeira, que é cinzento. Negro da ferrugem, que é fosco. Negro do feio, às vezes branco. Ou negro do pardo, que é pardo. Disso que não chega a ter cor ou perdeu toda a cor no gasto. É o negro da segunda classe, do inferior, que é sempre opaco. Disso que não pode ter cor, porque em negro sai mais barato. Se o negro quer dizer noturno, o negro da cabra é solar. Não é o da cabra o negro noite, é o negro de sol, luminar. Será o negro do queimado, mais que o negro da escuridão. Negra é do sol que acumulou. É o negro mais bem do carvão. Não é o negro do macabro, negro funeral, nem do luto. Tampouco é o negro do mistério, de braços cruzados, eunuco. É mesmo o negro do carvão, o negro da hulha, do coque. Negro que pode haver na pólvora, negro de vida, não de morte. O negro da cabra é o negro da natureza dela, cabra, mesmo dessa que não é negra, como a do mochotó, que é clara. O negro é o duro que há no fundo da cabra, de seu natural, tal no fundo da terra a pedra, no fundo da pedra metal. O negro é o duro que há no fundo da natureza sem orvalho, que é a da cabra, esse animal sem folhas, só raiz e talo, que é a da cabra, esse animal de alma caroço, de alma córnea, sem moelas, úmidos, lábios, pão sem miolo, apenas côdea. Quem já encontrou uma cabra que tivesse ritmos domésticos, o grosso derrame do porco, da vaca, de sono e de tédio? Quem encontrou cabra que fosse animal de sociedade, tal o gato, o cão, o cavalo, diletos do homem e da arte? A cabra guarda todo o arisco rebelde do animal selvagem. Viva demais que é para ser animal dos de luxo ou pajem. Viva demais para não ser, quando colaboracionista, o reduzido irredutível, o inconformado conformista.
A cabra é o melhor instrumento de verrumar a terra magra. Por dentro da serra e da seca, nada chega onde chega a cabra. Se a serra é terra, a cabra é pedra. Se a serra é pedra, é pedernal. Sua boca é sempre mais dura que a serra, não importa qual. A cabra tem o dente frio, a insolência do que mastiga. Por isso, o homem vive da cabra, mas sempre a vê como inimiga. Por isso, quem vive da cabra e não é capaz do seu braço, desconfia sempre da cabra, diz que tem parte com o diabo. Não é pelo vício da pedra, por preferir a pedra à folha. É que a cabra é expulsa do verde, trancada do lado de fora. A cabra é trancada por dentro, condenada à caatinga seca, liberta no vasto sem nada, proibida na verdura estreita. Leva no pescoço uma canga que a impede de furar as cercas, leva os muros do próprio cárcere, prisioneira e carcereira. Liberdade de fome e sede da ambulante prisioneira. Não é que ela busque o difícil, é que a sabem capaz de pedra. A vida da cabra não deixa lazer para ser fina ou lírica, tal urubu que em doces linhas voa à procura da carniça. Vive a cabra contrapendente, sem os êxtases das descidas. Viver para a cabra não é reruminar-se, introspectiva. É, literalmente, cavar a vida sob a superfície, que a cabra, proibida de folhas, tem de desentranhar raízes. Eis porque é a cabra grosseira, de mãos ásperas, realista. Eis porque, mesmo ruminando, não é jamais contemplativa. Um núcleo de cabra é visível por debaixo de muitas coisas. Com a natureza da cabra, outras aprendem sua crosta. Um núcleo de cabra é visível em certos atributos roucos que têm as coisas obrigadas a fazer de seu corpo couro. A fazer de seu couro sola, a armar-se em couraças, escamas, como se dá com certas coisas e muitas condições humanas. Os jumentos são animais que muito aprenderam da cabra. O nordestino, convivendo-a, fez-se de sua mesma casta. O núcleo da cabra é visível debaixo do homem do Nordeste. Da cabra lhe vem o escarpado e o estofo nervudo que o enche. Se adivinha o núcleo de cabra no jeito de existir, cardoso, que reponta sob seu gesto, como o esqueleto sob o corpo. E é outra ossatura mais forte que o esqueleto comum de todos, debaixo do próprio esqueleto, no fundo centro de seus ossos. A cabra deu ao nordestino esse esqueleto mais de dentro, o aço do osso que resiste quando o osso perde seu cimento. O Mediterrâneo é mar clássico, com águas de mármore azul, e nada me lembra das águas sem marca do rio Pajeú. As ondas do Mediterrâneo estão no mármore traçadas. Nos rios do sertão, se existe, a água corre despenteada. As margens do Mediterrâneo parecem deserto balcão, deserto, mas de terras nobres, não da pissarra do sertão. Mas não minto o Mediterrâneo, nem sua atmosfera maior, descrevendo-lhe as cabras negras em termos das do Mochotó. 2 dos estudos para uma bailadora andaluza. Dir-se-ia, quando aparece, dançando por sigrijas, que com a imagem do fogo inteira se identifica. Todos os gestos do fogo que então possui, dir-se-ia, gestos das folhas do fogo, de seu cabelo, sua língua, gestos do corpo do fogo, de sua carne em agonia, carne de fogo, só nervos, carne toda em carne viva.
Então o caráter do fogo nela também se adivinha. Mesmo o gosto dos extremos, de natureza faminta, gosto de chegar ao fim do que dele se aproxima, gosto de chegar-se ao fim, de atingir a própria cinza. Porém, a imagem do fogo é num ponto desmentida, que o fogo não é capaz, como ela é, nas sigrijas, de arrancar-se de si mesmo, numa primeira faísca, nessa que, quando ela quer, vem e acende-a, fibra a fibra, que somente ela é capaz de acender-se estando fria, de incendiar-se com nada, de incendiar-se sozinha. Ela não pisa na terra como quem a propicia para que ele seja leve quando se enterre num dia. Ela a trata com a dura e muscular energia do camponês que, cavando, sabe que a terra amacia. Do camponês de quem tem sotaque andaluz caipira, e o tornozelo robusto que mais se planta que pisa. Assim, em vez dessa ave assexuada e morfina, coisa a que parece sempre aspirar a bailarina, esta se quer uma árvore firme na terra, nativa, que não quer negar a terra, nem como ave fugi-la. Árvore que estima a terra, de que se sabe família, e por isso trata a terra com tanta dureza íntima. Mas, que ao se saber da terra, não só na terra se afinca, pelos troncos dessas pernas, fortes, terrenas, maciças, mas se orgulha de ser terra, e dela se reafirma, batendo-a enquanto dança, para vencer quem duvida. De 2 parlamentos. Festa na Casa Grande. O casaco de engenho, o casaco de usina. O casaco é um só com diferente rima. O casaco de engenho bangueia o fornecedor. A condição casaco é o denominador. O casaco de engenho de qualquer Pernambuco. Dizendo-se casaco se terá dito tudo. Seja qual for seu nome, seu trabalho, seu soldo. Dizendo-se casaco se terá dito todos. O casaco de engenho quando é criança. Parece cruzamento de caniço com cana. O casaco de engenho criança é mais caniço. Puxa mais bem ao pai porque não é maciço. O casaco de engenho quando é criança. Não só puxa ao caniço, puxa também a cana. Mas a cana de soca, repetida e sem força. A cana fim de raça, de 4ª ou 5ª folha. O casaco de engenho quando é mulher. É um saco vazio, mas que se tem de pé. O casaco de engenho mulher é como um saco, de açúcar, mas sem ter açúcar ensacado. O casaco de engenho quando é mulher, não é um saco capaz de conservar, conter. É um saco como feito para se derramar, de outros que não se sabe como se fazem lá. O casaco de engenho quando é um velho, somente por acaso ele alcança esse teto. O casaco de engenho velho nem é acaso, é que um casaco novo apressou-se no prazo. O casaco de engenho quando é um velho, então chegado aí se apressa em esqueleto, se apressem a descarnar como taipa em ruína, e como ele é de taipa, seu esqueleto é faxina. O casaco de engenho de longe é como gente, de perto é que se vê o que há de diferente. O casaco de engenho de perto, ao olho esperto, em tudo é como o homem, só que de menos preço. Não há nada de homem que não tenha em detalhe, e tudo por inteiro, nada pela metade. É igual, mas apesar parece recortado com a tesoura cega de alfaiate barato. O casaco de engenho de longe é de osso e carne, de perto é que se vê que é de outra qualidade. O casaco de engenho, se chega a tocá-lo, é outra consistência de seu corpo, é mais ralo. Tem a textura bruta e ao mesmo tempo frouxa, menos que algodãozinho, sim própria das estopas, e dos panos poídos, chegados ao estado em que, no português, pano passa a ser trapo. O casaco de engenho de longe é o mesmo barro, de perto é que se vê que o dele foi mais baço.
O casaco de engenho é opaco e mortiço. Nunca aprende com os aços de uma usina seu brilho, nem com o cobre mais cego do cobre que ele vê nas taxas em que mexe nos engenhos banguê. Sequer aprende o brilho do cabo das enxadas, que ele inverniza em seco com a lixa da mão áspera. O casaco de engenho de longe é branco ou negro, de perto é que se vê que é amarelo mesmo. O casaco de engenho é amarelo sempre, mas do amarelo inchado, que é verde levemente. Desse verde amarelo em que o azul não entra, e que não fosse nele se diria doença. Um verde especial, espécie de auriverde, só dele, branco ou negro, de receita só dele. O casaco de engenho quando está dormindo, se vê que é incapaz de sonhos privativos. Nele não é esse ar distante ou distraído de quem detrás das pálpebras um filme está assistindo. Detrás de suas pálpebras haverá apenas treva, e de certo nenhum sonho ali se projeta. O casaco de engenho dorme em sala deserta. A nenhum sonho filme assiste, nem tem tela. O casaco de engenho quando não está dormindo. É como se seu sono ainda o encharcasse, limo. Quando não está dormindo, não é que está acordado, é apenas que caminha onde o sono é mais raso. Não tem como evitar que o marasmo o embeba e o impeça de subir a consciência seca. O casaco de engenho nunca acorda de todo. Anda sempre nos pântanos do sono por seu lodo. O casaco de engenho quando no trabalho. Tudo com que trabalha lhe parece pesado. É como se seu sangue, que entretanto é mais ralo, lhe pesasse no corpo espesso como caldo. Como caldo de cana já muito cozinhado, e que vai se espessando no gesto do melaço. O casaco de engenho tem o ritmo pesado, o do gesto do mel deixando o último tacho. O casaco de engenho quando não trabalha. As coisas continuam sendo-lhe pesadas. Por sua pouca roupa está sempre esmagado, e pesa-lhe no pé inexistente sapato. Pesa-lhe a mão que leva, e se não leva nada, e pesa-lhe igualmente se move ou parada. Ao casaco de engenho pesa o ar que respira, e até mesmo lhe pesa o chão sobre que pisa. O casaco de engenho faz amarelamente toda coisa que toca tocando-a, simplesmente. É o contrário do barro das casas de purgar, que se bota no açúcar a fim de o branquear. O casaco de engenho purga tudo ao contrário. Como o barro se infiltra, mas deixa tudo barro. Limpa tudo do limpo e deixa em tudo nódoa, a que há em sua camisa, em sua vida, no que toca. O casaco de engenho vai amarelamente, entre todo esse azul que é Pernambuco sempre. Mesmo contra o amarelo da palha canavial, ainda é mais amarelo o seu, porque moral. O casaco de engenho é o amarelo tipo, é amarelo de corpo e de estado de espírito, de onde a calma que às vezes parece sabedoria, mas não é calma nada, é o nada, é calmaria. O casaco de engenho é amarelamente, mesmo no mundo em cor que bebe na aguardente. Primeiro a aguardente lhe dá um certo azul, e esquecido o amarelo ele quer ir-se ao sul. Ao casaco de engenho depois o azul é roxo, já em vez de ir-se ao sul, deseja é ir-se morto. Por fim, inevitável, volta a vida amarela, no amargor amarelo da ressaca que o espera. O casaco de engenho vê amarelamente todo o rosa Brasil que ele habita e não sente. Para ele a água do rio não é azul, mas barro, e as nuvens aniagem, pardas, de pano saco. Ao casaco de engenho nunca a terra é de vargem, e o dia mostra sempre desbotada folhagem. E outra é a morte que vem retratar seu trespasse. Não usa pano preto, cobre-se sim de caque. O casaco de engenho quando doente com febre, não de febre amarela, mas da de sesonge, verde.
Por fora se toca no seu corpo de gente, se pensa que a caldeira dele afinal se acende. Contudo se toca esse corpo por dentro, se vê que se é caldeira nem tem assentamento. Que se é engenho é de fogo frio ou morto, engenho que não mói, que só fornece aos outros. O casaco de engenho quando vai morrendo, então seu amarelo se ilumina por dentro. Adquire a transparência própria ao cristal anêmico, aquela de que a cera dá o melhor exemplo. Adquire a transparência própria de qualquer vela, da mesma em cuja ponta plantam a chama que o vela. A dele então é igual à carne dessa vela, e a chama se pergunta por que não a acendem nela. O casaco de engenho quando carrega um morto, é um caixão vazio metido dentro de outro. É morte de vazio a que carrega dentro, e como é de vazio, ei-lo que não tem dentros. Do caixão alugado nem chega a ser miolo, pois como ele é vazio, se muito será forro. O enterro do casaco é o enterro de um coco, uns poucos envoltórios em volta do centro oco. O casaco de engenho defunto e já no chão, para rápido acabá-lo tudo faz mutirão. O maçapê pissarra, e a mata faz sertão. E o sol, para ajudar, se é inverno, faz verão. Para roer os ossos, os vermes viram cão. Outra vez vermes, vendo os giz que os ossos são. E o vento canavial dá também sua demão. Varre-lhe os gases da alma, levando-a, lavando, são. Uma sevilhana pela Espanha. No sol de mar do céu de Cádiz, mediterrâneo e classicista, que dá as coisas mais terrosas, carne de estátua ou peixe, vítrea, ela seguia carne do campo de Sevilha, carne de terra dentro, carnal, jamais marisca. Durante essas ruas Paris, de Barcelona tão avenida, entre uma gente meio Londres, urbanizada em mansas filas, chegava a desafio seu caminhar Sevilha, que levando a cabeça em flor que fosse espiga. Dentro da vida de Madrid, onde castela, monja e bispa, alguma vez deixa-se rir, deixa-se ser Andaluzia, logo se descobria seu terce de Sevilha, como, se o riso é claro, há mais riso em quem ria. Através túneis de museus, mosteiros que amortiçam a luz já velha castelhana sobre obras mortas de fadiga, tudo ela convertia no Museu de Sevilha, museu entre jardins e caules de água viva. Velório de um comendador. Quem quer que eu veja defunto, havendo-o tratado em vida, pensará: todo um alagado coube aqui nesta bacia. Resto de banho, água choca na banheira do salão. Sua pré-amar permanente se empoça em toda acepção. A brisa passa nas flores baronesas no morto água, mas nem de leve arrepia a pele dela estagnada. Talvez porque qualquer água fique mais densa, se morta, mais pesada aos dedos finos das brisas ou a outras cócegas. Não há dúvida, a água morta se torna muito mais densa. Ao menos se vê boiando nesta o metal da comenda. Não se entende a porquê a água não arrebenta o caixão. Mais densa pesará mais, terá mais forte pressão. Como seja, agora um dique detém, de simples madeira, uma água morta que viva arrebentava represas. E uma banheira contém, exposto a que alguém derrame, todo o mar de água que ele era, sem confins, mar de água mangue.
Todos que o vejam assim, coberto de tantas flores, pensarão que num canteiro, não num caixão, está hoje. O tamanho e as proporções fazem o engano mais perfeito, pois é idêntico abaulado de leirão e de canteiro. Nem por estar numa sala está essa imagem desfeita. Se em salas não há jardins, há contudo jardineiras. E só não se enganaria, nem cairia na imagem, alguém que entendesse muito de jardins e reparasse que a água do tal canteiro deve ser da mais salubre, dado o pouco tempo que abre o guarda-sol dessas flores, com que os amigos que tinha o quiseram ajardinar, e que murcham, se bem cheguem abertas de par em par. Na verdade, as flores todas fecham rápido suas tendas, a não ser a flor eterna, por ser metal, da comenda, que de metal pode ser que dure e nunca enferruje, ou um pouco mais, pois parece que já ataca o chão palustre. Embarcado no caixão, parece que ele, afinal, encontrou o seu veículo, a marca e o modelo ideal. Buscava um carro ajeitado ao compasso do que foi, mais ronceiro, se possível, que os mesmos carros de boi. Mas dos que achava, dizia, perigosos de se usar. Igual dizia dos livros e das correntes de ar. E agora tem no caixão esse veículo buscado. Não é um caixão, porém é um veículo, um barco. O que buscava, queria, sem rodas, como este mesmo. Rodas lhe davam vertigem, se não encomenda ao peito. E isto porque, quando via qualquer condecoração, se bem de forma rebelde, de cusparada ou explosão, via nela só o metal, a âncora a atar-se ao pescoço, para não deixar que nada se mova de um mesmo porto. Morto, ei-lo afinal que encontra seu tão buscado modelo. O barco em que vai, parado, não tem roda, é todo freios. Está no caixão exposto como uma mercadoria, à mostra, para vender, quem antes tudo vendia. Antes abria as barricas para mostrar a qualidade ao olfato do freguês de seu bacalhau, seu charque. Ou com gestos joalheiros espalhava no balcão para melhor demonstrá-las suas gemas, milho, feijão. E o que se julga com tacto, fubás, farinha do reino, ele mostrava escorrendos, sensual, por entre os dedos. Mostrar amostras foi lema de seu armazém de estiva, e eis que agora aqui a mostra o mercador mercadoria, mesmo com essa comenda no peito a recomendá-lo, e é nele como a medalha de um produto premiado, e assim acondicionado como está em caixão vitrina, bem mais fino que os caixotes onde mostrava as farinhas, mesmo com essa comenda e essa embalagem de flor, eis que ele, em mercadoria, não encontra comprador. Pernambucano em Málaga. A cana doce de Málaga dá domada em cão ou gata. Deixam-na perto, sem medo. Quase vai dentro das casas. É cana que nunca morde, nem quando vê-se atacada. Não leva pulgas no pelo, nem, entre as folhas, navalha. A cana doce de Málaga dá escorrida e cabisbaixa, naquele porte enfesado de crianças abandonadas. As folhas dela já nascem murchas de cor, como a palha, ou a farda murcha dos órfãos, desde novas desbotadas. A cana doce de Málaga não é mar, embora em praias. Dá sempre em pequenas poças, restos de uma onda recuada. Em poças não tem do mar a pulsação dele, nata. Sim o torpor surdo e laço que se vê na água estagnada.
A cana doce de Málaga dá dócil, disciplinada. Dá em fundos de quintal e podia dar em jarras. Falta-lhe é a força da nossa, criada solta em ruas, praças. Solta, à vontade do corpo, nas praças das grandes várzeas. O sol em Pernambuco. O sol em Pernambuco leva 2 sóis. Sol de 2 canos, de tiro repetido. O primeiro dos 2, o fuzil de fogo, incendeia a terra. Tiro de inimigo. O sol, ao aterrissar em Pernambuco, acaba de voar dormindo o mar deserto. Dormiu porque deserto, mas ao dormir se refaz e pode decolar mais aceso. Assim, mais do que acender, incendeia para arrasar mais desertos no caminho, ou rasá-los mais, até um vazio de mar, por onde ele continue a voar dormindo. Pinson diz que o cabo Rostro Hermoso, que se diz hoje de Santo Agostinho, cai pela terra de mais luz da terra. Mudou o nome, sobrou a luz a pino. Dá-se que hoje dói na vida tanta luz. Ela revela real o real, impõe filtros. As lentes negras, lentes de diminuir, as lentes de distanciar, ou do exílio. O sol em Pernambuco leva 2 sóis. Sol de 2 canos, de tiro repetido. O segundo dos 2, o fuzil de luz, revela real a terra. Tiro de inimigo. A educação pela pedra. Uma educação pela pedra, por lições. Para aprender da pedra, frequentá-la. Captar sua voz inenfática, impessoal. Pela dicção, ela começa as aulas. A lição de moral, sua resistência fria ao que flui e a fluir, a ser maleada. A de poética, sua carnadura concreta. A de economia, seu adensar-se compacta. Lições da pedra, de fora para dentro, cartilha muda, para quem soletrá-la. Outra educação pela pedra, no sertão, de dentro para fora e pré-didática. No sertão, a pedra não sabe lecionar, e se lecionasse, não ensinaria nada. Lá não se aprende a pedra, lá a pedra, uma pedra de nascença, entranha a alma. 2 das festas da morte. Recepções de cerimônia que dá a morte. O morto vestido para um ato inaugural. E ambiguamente, com a roupa do orador e a da estátua que se vai inaugurar. No caixão, meio pedestal, o morto mais se inaugura do que morre, e duplamente, ora sua própria estátua, ora seu próprio vivo, em dia de posse. Piqueniques infantis que dá a morte. Os enterros de criança no Nordeste. Reservados a menores de 13 anos, impróprios a adultos, nem o seguem. Festa meio excursão, meio piquenique, ao ar livre, boa para dia sem classe. Nela, as crianças brincam de boneca, e aliás, com a boneca de verdade. O sertanejo falando. A fala a nível do sertanejo engana. As palavras dele vêm como rebuçadas, palavras com feito pílula, na glace de uma entonação lisa, de adocicada. Enquanto que sob ela dura e endurece o caroço de pedra, a amêndoa pétrea dessa árvore pedrenta, o sertanejo, incapaz de não se expressar em pedra.
Daí porque o sertanejo fala pouco. As palavras de pedra ulceram a boca, e no idioma pedra se fala doloroso. O natural desse idioma fala à força. Daí também porque ele fala devagar. Tem de pegar as palavras com cuidado, confeitá-las na língua, rebuçá-las, pois toma tempo todo esse trabalho.